Play. Estamos ao vivo. Opa! Ô, oh, Barreto, Barreto Trapalhão. E aí, galera? Fala, moçada, olha só, estou aqui, violonista Igor Nogueira. Esse é top. E ali, Barreto, ali. Vou nem mostrar a bagunça pra vocês, porque produção. Tá. Bagunça grande aqui, tá? Estamos aqui no quarto de hotel. Fazer um aqui que eu sou pra vocês, vários na verdade, né? Enquanto dá tempo aqui, antes de começar o show. Intransigente comigo, intolerante comigo, está sempre armada, pronta pra me ferir. E eu, um bobo, sempre te amando, me machucando, finge estar nem aí. Eu te dou flores, você espinhos, te dou calor, mas sinto frio que vem do seu olhar. Mas até quando vou conseguir ter você tão perto de mim? Do jeito que está, é melhor a gente acabar. Mas se acabar, o que vai ser de mim? Mas se acabar, o que vai ser de ti? Estou pedindo a Deus forças pra deixar você. Mas se acabar, eu não vou existir. Mas se acabar, aí você vai sentir que eu esqueci de mim pra cuidar de você. Ô, Treibon! Olha só, a moçada já tá tudo aí, se conectando. Moçada do Rio de Janeiro, também tá curtindo, Céu Rodrigues aí, transmissão ao vivo. Fala, moçada, qual o nome? Ju! Oi, Ju, cheiro. Beijo no coração, Ju. Alexandra, cheiro pra você também, Alexandra. Só toda moçada, já tá todo mundo ligadinho. Quando eu te pego pela nuca e te agarro na cintura e você tira o cabelo do pescoço, me põe na dança. Sinto sua mão me deslizando, desenhando o meu corpo, meu amor, o nosso amor é muito louco. Acende a chama, chama. Chama esse cara que te ama de seu homem. Mostra esse poder, essa malícia de mulher. Eu sei que você quer todo o meu querer, todo o meu prazer. Eu quero você, quero só você. Alô, Duda! Eu quero ser o homem que combina com seu querer, seu lindo, seu menino. Eu quero ser a sua vida, fazer amor inesquecível, inacreditável. Só a gente sabe como é incomparável. Uou, uou, uou. Coisa boa. Máquina aquele sertanejo. Vamos ver aqui quem é que tá falando aqui. Manda beijo. Alô, Dressa. Cheiro pra você, Dressa. Dressa Morim, cheiro. Rei dos Reis. Dá aquele alô pra todo mundo.